aqui quem fala é o Cauã. E bom, estamos aqui para mais um vídeo. E primeiro, eu peço desculpas por vocês pela falta de vídeo no canal. Não é porque sem ideias, é porque eu não tava com muita vontade, essas coisas. Então, primeiro de tudo, eu vou falar sobre o vídeo. O vídeo vai ser eu experimentando coisas não comíveis que eu já comi. E com certeza já bebi também. Por exemplo, ovo. Não vai ser um ovo, não. Vai ser um ovo cru. Eu vou beber um ovo cru. Cru! E bom, e também eu vou beber outras coisas que vocês vão ver no vídeo. Então, eu vou mandar aqui a minha companhia gravar aqui, ó. Segura desse jeito aqui, ó. É assim, só que não deixa o dedo na... Caraca! É, tá bom assim. Só abaixa um pouco, né? Oh, Jesus. Primeira vez dela, então é complicado. Tudo bom. Agora, vamos trazer pra cozinha os ingredientes e as coisas que eu vou comer. Eu vou dar um corte e eu já volto. E bom, galera, esses daqui são meio que os negócios que eu vou comer, beber também. Mas tipo, como a gente não tem muita coisa aqui em casa, como meu pai tava de férias, não dava